Doutor, meu chebil está com sebo. E há 5 meses estou com fimose no chebil. E com filhote de mosca. Você pode me ajudar? Tchau. Minha filha, não leva mal não, mas não posso ela ajudar não, viu? Tu tá com sebo ré no chebil. Tá com varejeira ré no chebil ré aí que não... Meu Deus do céu, meu filho. Deixa eu ver aí. Ai, meu Deus do céu. Minha vida. Isso presta mais não. Tu é doido. Misericórdia, Jesus do céu.